Lages foi a sexta cidade do estado a receber os encontros do Plano Geral de Atuação, reuniões em que o Procurador-Geral de Justiça, Fernando da Silva Comim, leva a equipe para debater assuntos prioritários com os promotores da região. Na Serra, o tema foi a área do consumidor. O fortalecimento, né, das parcerias para a proteção da saúde do consumidor, ele está muito relacionado a três programas institucionais que a gente trabalha há algum tempo, né, no centro de apoio. É um foco, né, muito importante, na questão da segurança alimentar, né, tanto em relação aos produtos de origem animal, como à produção vegetal, à qualidade da água, né, distribuída aqui no estado. Então, isso vai ser apresentado hoje. A questão das incorporações imobiliárias, né, também é uma demanda identificada, né, pelas promotorias de defesa do consumidor, onde existe ainda muita situação de irregularidade que coloca o consumidor, o adquirente, né, desses imóveis sem qualquer segurança jurídica, né. A criação e fortalecimento dos PROCONs municipais também foi uma necessidade que a gente constatou até em visita, né, às promotorias de justiça. Algumas comarcas, alguns municípios, né, como sede de comarca, né, e que ainda não possuem essa importante estrutura de PROCON municipal, né, em funcionamento, outros, né, que já têm, já possuem essa estrutura, mas que o PROCON ainda não atua da forma, né, não possui estrutura física, humana, né, capaz de atender aquela demanda que chega até esse órgão. E, finalmente, né, a fiscalização do comércio de combustíveis, que é uma preocupação sempre presente, né, nas promotorias de defesa do consumidor, tanto quanto, né, aos aspectos qualitativos dos combustíveis como quantitativos. Assuntos discutidos durante toda a manhã. Os promotores de justiça puderam participar presencialmente ou via transmissão no YouTube. Nós avaliamos de forma extremamente positiva e é um momento de amadurecimento e fortalecimento do Ministério Público. É um projeto construído e pensado para a atuação nos próximos anos. Eu entendo que seja uma iniciativa muito positiva. A legitimidade da atuação do Ministério Público está intimamente atrelada à sua proximidade com a sociedade. É nós atendermos às expectativas que são lançadas sobre a nossa instituição. E o Plano Geral de Atuação é um instrumento importantíssimo para fortalecer, ao mesmo tempo, a independência funcional de cada membro, um princípio intransigível, mas também a unidade e a isonomia com que a sociedade merece ser tratada. Então, um instrumento plural que advém de todas as partes, que tem uma contribuição de toda a nossa sociedade, dos mais variados ramos e dos mais variados atores que atuam na nossa sociedade, para indicar os rumos que o Ministério Público vai seguir, fortalece a nossa atuação como instituição e fortalece também o resultado que a sociedade espera da nossa instituição. A última reunião para a construção do Plano Geral de Atuação acontece na sexta-feira em Florianópolis. O tema? Meio ambiente. Até o dia 31, a sociedade pode ajudar a eleger as prioridades do Ministério Público nos próximos 2 anos. Basta acessar o formulário e votar.